E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Tá começando, né? Já começou, né? Já fiz uma abertura para vocês, arrumando a cama, fazendo a minha oração do dia, preparando o café da manhã aqui, né? Bem simples, gente. Bem simples, mas é feito com muito carinho, com muito amor. É feriado de Santo Antônio, gente. E tá todo mundo aqui em casa. É feriado, né? Municipal. É só mesmo aqui da gente, aqui da cidade. Aí tá todo mundo aqui em casa. O Sérgio e a Flávia tá aqui dormindo ainda, porque é bem de manhãzinha. Ainda tá meio, dá pra ver que tá meio assim escurinho, né? Tá tudo nublado, né? E o Digri está lá no curral tirando leite, né? Então, pessoal, hoje vai ser um dia muito bacana. Passa o dia aqui comigo. Não esquece de avaliar o vídeo, tá bom? Que é bem importante pra nós. E o que é aquilo ali no fundo, Li? Misericórdia! Gente, Deus preparou a condição. Eu não mostrei pra vocês ontem, porque foi à noite, né? Eu tinha duas geladeiras, aquela branca. Quem tá aqui há mais tempo lembra daquela branca, né? De duas portas. Bem antiga mesmo, ela é bem antiga. Aí ela estragou o ano passado. E a gente levou para a cidade para arrumar. E pelo jeito dela e pelo valor, não compensava. Eu deixei. Aí eu tava usando essa pequena do Sérgio aqui, essa bem pequenininha, né? Usei ela mais de ano. Aí quando foi há uns 3 dias atrás. Tô vendo essa geladeira descongelando, descongelando. Aí eu achei que eu tinha deixado a porta aberta, né? Aí eu peguei e fechei. Aí no outro dia meu esposo foi lá, abriu e viu. Uai, por que essa geladeira tá aqui descongelada, né? Descongelando. Aí não funcionava o motor, ela desligou, né? E também, como ela é muito antiga, muito velhinha, e ela não cabe as coisas, pessoal, porque ela é mais baixinha do que eu. Aí o Sérgio, aí a gente falou com o Sérgio, né? Ele viu. Aí ele falou: não, mãe, não preciso mais trem, não. Eu vou lá na minha conta na loja lá e vou tirar uma pra senhora, né? Ô, gente, que alegria! Meu Deus, que alegria, pessoal! Eu nunca imaginava, assim, eu sonhava, mas assim, Deus preparar algo tão maravilhoso, Deus preparar, né? O serviço, Deus preparar a condição, né? De você comprar um produto pra você que você não tem. Pra gente que não tinha, gente, uma coisa assim, é uma alegria, né? Inexplicável. Às vezes, para quem tem, acha que é bobeira da gente, né? Sensacionalismo, né? Essas coisas todas, né? Mas não, quando a gente não tem, que a gente consegue, a gente glorifica tanto a Deus, a gente pula, a gente. Nossa, Deus, a gente ajoelha, a gente ri, a gente chora de gratidão, né? É um dom de Deus ser grato. É um dom que a gente tem, né? Ser grato em toda a nossa vida. Pessoas que nos ajudou, pessoas que nos abençoou, pelas coisas que o Senhor tem preparado pra gente. Isso é um dom que Deus dá pra gente. É um dom de gratidão, ser grato a Deus, né? Daqui a pouco, eu vou esperar ficar mais clarinho um pouquinho, porque tá nublado, tá de manhã, lá dentro a iluminação não é boa. Aí eu não mostrei trazendo na loja, que foi de noite, aí meu pai foi lá. Eu fui na cidade, né? Meu pai ajudar ele lá. Aí meu pai veio de noite trazer mais meu irmão, né? Porque o meu esposo tava na rua trabalhando. Aí a gente tirou ali, ó, os trem dela ali, tudinho. A geladeira tá lá, toda sem gelo, né? É linda, gente, é linda. Eu vou compartilhar com vocês daqui a pouco, viu? E outra coisa, a gente vai na horta, vamos pegar um pé de mandioca daquele gigante e vamos fazer vários, inúmeros bolinhos. E você faz aí na sua casa, quem sabe você consegue até uma renda, tá bom? E simbora, que Deus abençoe você e passe o dia aqui comigo. E muito obrigada por você estar aqui. Pessoal, olha aqui que Deus preparou pra gente, ó. Olha essa geladeira, gente. Tá toda suja, viu? Ela veio toda embalada, tudo direitinho, mas na hora de puxar, né? Suja, a beirada dela tá suja. Quando a gente colocou ela aqui, gente, porque é o único lugar que cabe ela, né? Ainda ficou aquele espaçozinho ali. Se fosse pra mim colocar aqui, pessoal, ó. Também não dá, por causa da mesinha. Eu tenho essa mesinha aqui, ó, de plástico, né? Também não dá pra mim colocar. Assim coloca as cadeiras, fica tudo, gente, montuado, né? Aí a gente colocou aqui a minha geladeirinha aqui, pessoal. Meu Deus do céu, gente, estragou a bichinha. Vou tirar tudo aqui agora, vou limpar. Tá tudo assim, porque igual eu já falei, né? Era tudo emutuado, não tem como, né? Não tem como fazer nada, arrumar nada, por causa que era tudo emutuado, porque era pequenininha, né? Mas glória a Deus, ela é bem baixinha. Aqui, ó, né? E tá aqui, pessoal, agora eu vou abrir ela pra vocês. Ela tá ligada, ela ficou umas 2 horas depois que chegou, né? Aqui, pra depois a gente ligar. Olha isso aqui, gente. A Frost Free, ela é 462 litros. Talvez você tá precisando de comprar um aí, né? Essa aqui é a minha, tá bem suja. Ó, aqui é o... Olha o freezer, gente. Olha o tamanho desse freezer, dessa geladeira. Aí tem vários repartimentos aqui. Você coloca gelo aqui, ó. Aí depois que faz gelo,
mexe aqui, cai o gelinho aqui, ó, né? Ela é bem espaçosa. Agora já até desliguei o freezer ali, que o freezer tá ligado, né? E o freezer é bom ligar, ele só contém muita carne, né? Aí, pessoal, dentro dela, ó, tá ligado? A gente até colocou aquilo ali pra não perder. Olha isso aqui, ó, tem essas gavetinhas. Tem todos os lugarzinhos de colocar frutas, né? Aqui também tem as prateleirinhas dela, a prateleirinha, ó. Aqui é fruta, aqui fala fruta, aqui fala verdura, ó. Né? Aqui tá a gavetona dela também, gente. Nossa, pessoal, é uma coisa assim que, meu Deus, que ia colocar latas, né? Refrigerante aqui assim, alguma coisa. Tem essa parte aqui também, ó. Compartimento, né? Olha o tamanhão. E agora eu vou limpar bem limpinho. Ui, vai bater. Vou limpar bem limpinho, pessoal. E vou começar a transferir as coisas pra cá, né? Olha o tamanhão dela, gente, ó. Aí eu vou usar simplesmente água. Tem um paninho ali dentro. E detergente neutro, né? Que vem falando só isso que pode ser usado. Vou usar esse neutro aqui pra mim começar a limpar ela. Né, grandão? É. Eu tô aqui falando pra ele aqui. Agora ele achou um pra competir com ele, o tamanhão dele, ó, o tamanho dele, ó. Olha o tamanhão, pessoal. Ah, é. Ela é bem grandona, né? Aí o Sérgio explicou que tudo, né, que funciona esse trem aqui. Isso aqui só os universitários, né? É. E essas partes aqui tudinho. Quando faz compra, né, filho? Aí você quer que as compras fiquem congeladas. Fica fria rápido, vai, né? Rápido. E aqui você trava a porta, né? Trava, só que aqui tem um negócio. Se a pessoa passar de barra aqui, ela muda a configuração. Muda. Se ela ficar no médio, ela chega e congela os alimentos na geladeira. Aí tem que ficar assim um pouquinho do médio. É, aqui no meizinho. Aqui, né? Se apertar mais uma vez, ela vai pro médio. Uhum. Tem só mexer aqui, agora foi pro médio. Foi mesmo. Aí isso que acontece, pra não ficar mudando a configuração dela, ou apertar em uma dessas funções dela aqui, ó. Ó, gente, é o painel dela, tá. A configuração, né? Aí você aperta de novo. Aí você vai aperta aqui que ela trava. Aí. Trava a configuração. Ela travou a configuração, travou. Né? Agora não. Aí se você mexer, ó, tá travado, tá vendo? Deixa travado, que eu vou limpar ela agora, né? Aí você vê, pessoal, ó, é uma baita de uma geladeira. É claro que no futuro ela não vai ficar aqui, né? A gente vai fazer a nossa cozinha, tudo direitinho. Mas tá ótimo. E aqui tá o freezer. A gente tira aqui, gente, pra gente passar. Tá meio cheio de poeira por causa do vento, né? Que deu ontem. Aí estava o freezer ligado, ó. Esse freezer a gente comprou, ele é usado, ele é antiguinho, mas esse freezer é bom pra danar. Tá bem gelado, eu já abri ele aqui, ó. Esse tanto de coisa que tá aqui dentro, pessoal, cabe lá dentro que sobra espaço, né? Diz que eu peguei umas promoções lá no supermercado Laranjeira, comprei bastante coisas, né? Carne também, tá tudo aqui certinho. E agora vamos começar a limpar, né, a nossa geladeira. É assim, gente, eu não tenho tudo pra colocar lá dentro, não. Vai ser uma geladeirona sem nada dentro hoje, né? Porque... eu não tenho, né, as coisas. Ali era pequeno, não tava comprando, né? E agora, então, já vou avisar, vou limpar, né? Deixar tudo ajeitadinho. Vou aprender a colocar as coisas lá dentro, né? Pra ficar tudo bonito. Mas hoje vai ficar igual uma igreja, só com os bancos. Só com as grades lá dentro, né? As carnes lá, gente, pra gente ganhar tempo. Aqui é franga passarinha, Esse aqui é coxa e sobrecoxa. Vem mais duas coxas e sobrecoxa. Eu já fiz outro dia, né? Aí vem também essas coxinhas das asas temperadas. Aí, gente, aquele negócio, né? Eu vou aprender a arrumar ela. Mas por enquanto eu vou colocar assim. Eu sigo uma youtuber aqui, eu vou colocar tudo o que é igual em cima do outro, né? Tem um youtuber aqui, gente, a Galega Barreiros. Há muitos, eu acho que sigo ela já há uns quatro anos, eu acho. Gente, ela organiza a casa de um jeito
porque eu fico encantada com o jeito que ela arruma a geladeira. Que eu vi quando ela arrumou a casa dela na época, né? Vou colocar tudo aqui também. Então, assim, eu pego muita experiência com ela, com a arrumação dela, com o jeito dela, que eu acho encantador as coisas dela. Vou fazer mais e colocar aqui. Isso daqui é carne bovina. Vou colocar nessa parte aqui, pessoal. Vou agora fazer rápido aqui, gente, porque tá descongelando aqui, né? Tá suando muito. Aí, pessoal, ficou assim. Eu tô andando rápido aqui, que ela já tá apitando. Coloquei alguns peitos aqui, coloquei salsicha, coloquei algumas linguiças ali também. Aqui eu coloquei as bovinas, né? E suína. E aqui eu coloquei os frangos, né? Já vou desligar. Vou fechar aqui rapidão, pessoal, porque tá apitando. Aí ficou assim. Gente, vocês podem me dar diquinha, viu? Pode me dar diquinha, vocês que têm estilo de geladeira, né? Grande. Pode me dar diquinha de como vocês fazem pra mim aprender com vocês. Tirei tudo aqui de dentro. Vou deixar descongelar, bem descongelado, né? Vou até tampar ali pra água não correr aqui pro cimento. É assim, gente. Eu já vi assim. Aí é porque a gente coloca papel alumínio. Só porque no dia que a geladeira estragou, nós ligou tão rápido. Foi até meu esposo que colocou, né? A gente nem lembrou. Ele nem lembrou de colocar. E coloca papel alumínio no fundo assim, né? E fica bonito. Aí eu vou deixar ele descongelar. Esse freezer, pessoal, vai pra... Assim, quando eu preparar a construção, nós fizer ali a cozinha aqui no fundo, né? Com a dispensa, ele vai pra dispensa, né? Não vai ficar aqui, não. Aqui é sala, né? E aqui vai ser livre, né? Aí ele vai pra dispensa, tudo direitinho. Aí, pessoal, ó... Tem compartimento que ficou sem, né? Aqui ficou sem. Eu ajeitei essas bananas aqui, pessoal, porque essa tá muito madurinha. Vou até fazer um bolo dela, né? Aí eu coloquei aqui. Eu vou comprar uns potinhos, umas coisinhas. Eu gosto de coisinhas coloridinhas dentro da geladeira. Eu acho tão bonito. Coloquei esses ovos aqui, gente, porque eu poderia ter colocado, mas eu resolvi colocar aqui, né? Porque eu vou usar aquele negocinho pra colocar outras coisas que tá ali. Por enquanto. É por enquanto, gente, tá? Aí coloquei alho, cebola. Coloquei umas coisas aqui embaixo aqui, ó. Né? A porta ficou assim. Lá embaixo não tem nada pra colocar, porque eu não fiz compra, que eu tô falando, né? Vou fechar aqui. Estamos aqui, pessoal, arrancando as mandiocas. Ele vai arrancar bastante pra mim, olha. Eu vou tirar só a raiz que eu vou deixar a rama que eu vou plantar ela. Vai plantar, né? A gente vai fazer outra... Não, mel. A mel tá em tudo. Outro plantio de mandioca, pessoal. Uns falam macaxeira, né? Enfim. Aipim, né, amor? Aipim, macaxeira. Macaxeira, né? Mas cada região tem sua cultura, né? E é tão bonita essa diversidade. Mais uma, colocando aqui. Eu preciso de muito, né? Vou fazer vários salgadinhos hoje. Mais uma ali, gente. Eita, coisa boa. Isso aqui tá mais fundo, gente. Ela é de gancho. De gancho? Ah, é mesmo. Uhum. Tem um gancho pra cá, ó. Pra cá aqui, ó. É mesmo, tem uma grandona pra cá, pessoal. Já deu uma perna de raiz pra cá. Saudável, né? Oi. Ó. Eita, coisa boa. Olha. Não é só? Que bonita. Diferente, né? Ele resolveu arrancar foi o pé, gente, ó. Porque ele vai replantar tudo hoje. Tem umas outras que ele tirou ali. E aquela é bem longa, ó. Aí, mãozinho comprido, ó. Olha o tamanhozão do pé. Isso aqui dá várias mudas, né, amor? Dá. Olha aí, ó. Oh, olha só. Oh. Essa aí é boa, hein? É boa. Essa aí é boa, gente, ó. Essa tá bem sequinha. Vocês voltam aqui. Tá bom. É só essa é o suficiente. Dá pra fazer o que eu quero. O bom da vida é isso aqui, gente. A gente plantar e colher nossos alimentos, né?
Aqui no Caciriema, canta lá na serra, gente. Nós já tá de pé, né, marido? É, claro. Nós já tá de pé. Levantar cedo pra aproveitar o dia. Levantar cedo pra aproveitar o dia. Aqui nós gostamos de aproveitar o dia, bem aproveitado. Bem aproveitado, né, marido? É. Levantando cedo, nós conseguimos fazer tudo que nós quer aqui na roça, né? Mais fartura aqui, gente. Eu vou pegar limão. Olha esse limão. Ei, mas esse limão é maravilhoso, gente. Esse é muito bom. Ó, tem muito limão. Aí quando a gente vai para a cidade levar verdura, pessoal, para vender, a gente leva limão também. E vende tudo. Vende tudo. O pessoal compra mesmo. Vou colocar um limãozinho aqui. Vou pegar esses aqui que tá baixo, né? Tem uns muito bons aqui. Ó, que esse limão bonito. Esses aqui também tá bem suculento, ó. Esses aqui. Esses aqui chega a tá brilhando, gente, ó. Olha isso. Que limão saudável. Vou colocar aqui dentro, né? Ó, na minha cestinha. Aqui onde tá essas palhas, a cebolinha já tá bem à vista. Foi onde que plantamos salsa, né? Daquele começo lá, vindo aqui assim, ó, devagarinho, até nesse toquinho é coentro. De lá pra lá é salsa. Tá tudo nascidinho, gente, ó. Tá... Mô, tá na hora de tirar, que você tá ficando com a perninha longa. Ó. Olha lá. Nascendo tudo, gente. Olá, pessoal, bom dia. Tudo bem com vocês, né? A minha esposa veio cá mostrar, eu destampando aqui o canteiro de cheiro verde. De cheiro verde, que é o coentro, né? E eu plantei salsa. Coentro aqui e salsa numa parte ali embaixo. E aí eu coloquei essas palhas aqui para proteger na hora que você for molhar. Você jogar a água diretamente em cima, ele cria uma casca e fica difícil para a semente germinar. Eu coloquei essas palhas, agora vamos tirar, já está germinando, né? Olha, gente. Já nasceu bastante. Já tá saindo. Olha o tanto de coentro nascendo. Eita, pega essa aqui, marido. Aí, na hora que eles começam a sair, é hora de tirar as palhas, gente. Rapaz, mas nasceu bom, hein? Já tá saindo. Ó. Deixa eu ajudar. Vim aqui também pegar umas couves, gente. Mas o negócio aqui tá muito bonito. Olha isso, gente. Essas couves. Que incrível. Olha os pés de... Mô, os pés de... Quiabo já tá dando florzinha. A florzinha lá, gente, ó. Muita fartura daqui uns dias, viu? Estão parindo, sai tudo. Vamos escolher couve aqui, gente. É muita fartura, pessoal. Ó, sinta só essa energia boa na... da nossa horta, da natureza, as bênçãos de Deus, ó. Um pé de couve, marido. Eu já deu um monte. Só um pé de couve é o suficiente, Vinícius. Olha aqui, gente, ó. E é um resultado, gente. Aqui é bom demais, ó. Quem planta com amor, olha com fartura. Os pezão de couve, pessoal, ó. Um pé desse aqui, ó, é o suficiente para uma família comer. Olha lá o dono da horta lá, ó. A horta do seu Lielso. A horta do digníssimo. É a horta do digníssimo. Vou lá para dentro, gente, vou preparar minhas coisas lá. Enquanto ela ficar aqui, ela vai lá ligar o motor. E a Mel é um rabicho atrás da gente. Ela é bem barulhenta, pessoal, mas eu vou mostrar para vocês os filhotinhos dela que nasceu. Olha aqui, gente, que gracinha, pessoal. Olha lá o outro lá, gente. São três bichinhos. Eu deixei esse ovo aqui, ó. Ele tá sacudindo, gente. Eu acho que tem putinho aqui. Olha que gracinha, gente, ó. Olha que fofinho esse aqui. Pequenininho. Tem que tirar, pessoal, pra eles... Eles precisam tomar água, comer, senão eles enfraquecem. Olha aqui, outro vizinho. Tá aqui, gente. Vou tirar aqui.
tirar aqui essas folhas, vou colocar elas na água para não murchar, né? E aqui são as mandioca e limão. Eu vou colocar aqui agora para lavar, né? Coloquei os limão aqui, gente, ó, nessa cestinha, né, que eu gosto de deixar aqui em cima. E agora, vamos começar a limpar essas mandiocas, rapidão. Tá muito boa de tirar a casca, porque tá bem sequinha, né? Ó, sai com muita facilidade as casquinhas. Vou fazer isso com todas, pessoal, tá? Pra não ficar muito grande o vídeo. Deu arrancando essas cascas aqui, né? Ó, olha isso, que maravilha. Ai, tá coisa boa. Aí depois eu tiro essa linha do meio aqui, né? Esse fiapo do meio aqui, ó. Já limpei todas, descasquei, né? Higienizei elas, agora eu tô tirando essa parte aqui do meio, a gente fala fiapo, né? Essa linha que ela tem aqui no meio aqui, ó. E já vou colocar pra cozinhar na panelona aqui. Ela tá bem sequinha, a gente corta, ela chega e estala. Já tirei todo aqueles fiapinhos da mandioca, gente. Enchi a panela, vou colocar elas pra cozinhar aqui nessa panela. E aqui vou colocar dois sazões. Sazão tem tempo pra guardar aqui. Vou utilizar eles aqui, senão acaba perdendo. Agora é só encher aqui, gente, e levar pra cozinhar. Pronto, encheu aqui bastante. Coloquei mais um pouquinho também de sal, gente. Vou tampar e vou levar pra cozinhar em fogo baixo. Né, essa panelona aqui, ó. Tá de mandioca. Mandioca cozinhou, gente. Olha como que ela ficou. Ficou amarelinha. Aí, eu vou passar um pouco dessa mandioca pra cá. Não vou amassar tudo, não, porque eu quero fazer um caldo. E aqui, agora eu vou colocar o meu vergue-de-gris-marido pra fincar. Colocar a margarina. Pode colocar, gente, é a manteiga, a manteiga, né? Um temperinho nela, já tem sal, então é o suficiente, né? E agora vamos socar. Pronto, eu chamei aqui o Dignício pra ajudar a amassar aqui, foi ele que amassou, gente, que é pesado, viu? Ficou assim, ó. Se quiser passar em um processador, em uma peneira, tudo bem, fica a critério, eu vou passar não, viu? Agora vai esfriar, e assim que esfriar, a gente vai seguir o nosso lanche da tarde hoje, né? Com os nossos salgadinhos deliciosos. Os recheios que eu vou usar, pessoal, é o que eu tenho aqui em casa, né? Então... Você aí na sua casa pode usar o que você quiser, né? Conforme o jeito que você gosta. Eu vou usar só tomate, né? Como recheio. E carne de frango, né? O peito de frango, carne moída. Os temperos... aqui tem cebola, aqui tem alho amassadinho com pimenta, né? E aqui tem umas ervilhas. Isso aqui que eu vou usar, gente. Eu vou começar a fazer agora o recheio de carne, né? Colocar azeite. Um fio bem generoso. Vou colocar aqui alho amassadinho, né? Cebola. Com açafrão. Vamos mexer bem, gente. Vamos dourar essa cebola até ela ficar bem transparentinha, né? Vou colocar um pouquinho, pessoal, de pimenta do reino. Coentro moído. Colocar a carne moída, né?
Vou refogar ela bastante para depois colocar o tomate e a ervilha. Colocar um pouquinho de tomate. Ele soltar um pouquinho de água também, né? Aí cozinha tudo junto, fica bem molinho, mas tem que ficar bem seco, né? Não pode ficar com caldo. A carne já secou todo o caldo, pessoal. Fez até um fundinho lá no fundo, ó. Deixa pra... Olha lá. Aí eu vou tirar aqui pra mim fazer o recheio de... Agora de frango. Vou reservar ela num cantinho pra mim usar essa mesma frigideira, né? Mais um recheio pronto. Agora vamos começar a fazer os nossos salgadinhos, né, gente? Ó, tá bem sequinho, ó. Bem sequinho mesmo. Eu vou tirar também daqui, colocar em lugar para esfriar mais rápido, né? Para ficar mais fácil de trabalhar com ele. Vamos começar a fazer os nossos salgadinhos. Aqui tá os dois recheios, né? Isso é opcional, você faz do seu gosto, do seu jeito, né? E aqui tá o óleo, pra gente... Olha pra vocês verem, ó. Olha essa massa, ó. Ó. Que maravilha. Pra gente untar a mão pra não acontecer de grudar, né? Então vamos lá. Aqui rapidão, né? Vou fazer umas bolinhas, gente. Vou deixar carne moída primeiro, porque é a preferência do digníssimo é esse aqui, ó. Tá certinho aí? Tá. Bolinha de carne com massa de mandioca, ó. Coloca aqui. Já fiz uma coxinha, vou fazer outra aqui, ó. Nossa, tô esquecendo o catupiry, gente. Aí você vai fechando com jeitinho. Tá a massinha, às vezes, grudentinha, mas é assim mesmo, né? Ó. Aí, pessoal, ó. Coloca aqui. Aí, a quantidade de salgadinho que eu já fiz, ainda tem aqui, ó. Eu vou deixar essa carne aqui agora, reservado. Vou fazer agora com mais com frango, né? Ainda tem aquela quantidade ali, ó, de massa de mandioca. Vou começar a fritar isso aqui, eu vou passar eles na farinha de trigo, né? Vou envolver isso na farinha de trigo pra gente fritar. Tô passando eles aqui na farinha de trigo, pessoal. E a manteiga tá ali já ficando quente. Ó. É uma massa mais delicada de trabalhar. Claro, não tem o trigo, né? O trigo é só nessa hora aqui. Aí a manteiga, gente, tem que ser quente, viu? Bem quente. Se não for quente, elas ficam assim. Já que eu fiz esses três primeiros aqui. Agora com ela quente, você joga lá dentro, ó, que bonito que fica, ó. Tem que ser bem quente mesmo. Pessoal, ficou pronto os nossos bolinhos. Eu chamei esse camarada aqui, que tava dormindo ali pra ajudar, ó. Tava cochilando na rede. Eu fui lá, derrubei ele da cama, que tem guardanapo, ó, papelinho, pra não ficar... Eu troquei de vasilha, né, pra não ficar com manteiga gaiada. Olha só, mas cê, ficou bonito, né? Você pega o maior. Aí eu posso experimentar aqui, como é que ficou? Vou pegar essa coxinha aqui. Ó, ketchup, maionese e o Sérgio pegou suco pra ele. Sei, cadê o digníssimo? Lave! Vem cá. Foi? Ficou bom. Ficou de primeira. A massinha levinha, a gente derrete na boca. Ficou muito bom, mãe. Que delícia. Dona Deus tem que arrumar, né? A bagunça. Eu já mandei pra arrumar a bagunça lá do fogão a lenha lá. Muito bom, pessoal. Delícia. Meu Deus, acabou. Então, pessoal, vamos finalizar esse vlog de hoje com um caldo, né? Que tá bem friozinho. Com um caldo bem saboroso, bem delicioso, né? Com as mandioca que meu esposo arrancou.
As outras cozidas eu guardei na geladeira para mim fazer escondidinho, né? Fazer outras receitas. É porque rende muito, né? Vou colocar um temperinho aqui, gente, ó. Temperinho que sobrou, né? Cheirinho gostoso. Recheio, né? Que eu fiz. Aí sobrou. Eu deixei mais isso aqui, né? Pra mim utilizar. Como o digníssimo não é muito chegado em nada que tem frango, eu deixei esse pouquinho aqui pra fazer essa misturinha, né? Você junta tudo e faz aquele caldo delicioso. Agora eu só vou refogar bastante eles aqui, gente, pra dar uma corzinha também, né? Depois a gente continuar aqui o nosso caldo. Vou colocar aqui agora aquela mandioca de cedo, né? Que eu liquidifiquei. Vou colocar um pouco aqui. Tem que colocar água, né? Vamos mexer aqui, gente. Nossa, vai ficar uma cor muito bonita. Só vai faltar aqui, gente, só o milho verde. Só o milho verde mesmo, né? Agora eu vou deixar ferver, começar a cozinhar, né? Pra cozinhar mais a mandioca, criar consistência. Aí eu vou provando aqui, gente. É rápido de fazer, porque tá praticamente tudo pronto, né, gente? Ó. Trouxe cebolinha, gente, pra jogar aqui dentro. Olha pra vocês verem, que coisa boa. Agora ficou completo, só faltou o milho verde, né? Mas é só um detalhe. Olha, gente, ficou bem cremosinha. Olha pra vocês verem, ver se eu consigo focar aqui direitinho, né? Tá amarelinha aqui, mas pra você tá meio branquiçada, né? É por causa da iluminação. E agora, vou chamar eles pra vir comerem, pra vir jantar, pra vir tomar caldo, né? E finalizar esse dia tão maravilhoso de hoje, gente, ó. Ô, trembão. Aí, pessoal, o Sérgio vai servindo aqui um cardo aqui, ó. Ô, trembão. Aí, gente, ó. Vai tá bom, ó. Cheirando. A coisa hoje tá muito boa aqui. Foi coxinha, agora já é caldo, gente, olha. Tudo pra você ficar forte. Ah, o pessoal falou que vai providenciar uns pratos mais fundos pra você, Sérgio, porque realmente as empresas... Meu Deus do céu! Porque realmente as empresas hoje estão fazendo uns pratos muito não, pequenos! Não, pode ficar em paz, viu? Deus abençoe! Eu vou crescer a barriga! Ai, ai! Só um pouquinho pra mim... Ó! Né, amor? É demais! Só duas tá bom, né, amor? Deixa que eu sei, mas o Sérgio toma, né? Não, você vai engordar! É mesmo! Ó! Você tem medo de engordar? Tem! Aí, pessoal, olha que maravilha, ó. É. Tomar uma sopinha agora, ficou né? Um caldinho. Caldo, hein? Vem também, digníssimo. Ficou bem cremoso. Ficou. É. Bom demais. O meu bem tá aqui tomando caldo. Gente, o Sérgio tá fazendo o maior drama que o caldo tá com pimenta, pessoal. Mas que menino indecente. Meu Deus do céu. Olha lá. Onde é que mordeu a pimenta, gente? Mordeu a pimenta aqui que eu vou falar pra vocês. Mas pelo menos tá gostoso, Sérgio. Tá bom demais. Tá bom demais, Sérgio? Olha lá, e sujou meu paninho limpando a moto, ó. Foi todo deu encardido. Deu até uma suadeira. Não, ficou muito bom, ficou muito bem temperado o caldo assim, pô. Gente do céu, que falsidade. Muito bom o caldo, muito temperado. É, só a pimenta ficou ruim. A pimenta ficou brava demais. Nossa, você é escofia. Pra quem gosta. É, né, amor? Nós dois que ama, né? Gente, eu gosto de pimenta. Ah, Flávia tem pão. Flávia gosta com pão, gente. Então vamos finalizar o vídeo, né, pessoal? Eu gosto muito de pimenta. Tá, pra mim tá bom a pimenta aqui. Eu também gosto, eu gente. Gosto. Pimenta também, ó. Muito bom. Ficou bem temperado, ficou gostoso, ficou cremoso. Cremosinho, uma delícia. Caldo, tá uma delícia, viu? Ela é porque o Sérgio é enjoado assim mesmo, gente. Enjoado não. Então vamos finalizar o vídeo, né? Tchau, Sérgio. Tchau, tchau gente, meu bem. Tchau, pessoal. Tchau, Flávia. Vocês. Então fiquem com Deus, pessoal. Até o próximo vídeo. Vamos ver quantos copos de água gelada o Sérgio vai tomar aqui por causa da pimenta. Bebeu uns 10, viu? Desconfia.